No início de 2021, dois clientes do Subway lá dos Estados Unidos processaram a rede dizendo que o sanduíche de atum deles não tinha atum. Poderia ter outro peixe no lugar, mas que atum mesmo não era. Então se trataria aí de uma propaganda enganosa. A polêmica começou a ganhar as manchetes lá dos Estados Unidos, e então o jornal The New York Times, um dos mais importantes do mundo, mandou fazer um teste de DNA no sanduíche do Subway para ver se tem atum ou não. E o teste deu inconclusivo, o que acendeu ainda mais a polêmica e fez com que o Subway tivesse que emitir nota e ficasse justificando, dizendo que o sanduíche é de atum mesmo, é do animal atum, do peixe, só que o DNA se perde e faz com que os exames deem inconclusivos quando o peixe é cozido. E ficou essa história meio mal contada, né ninguém tem certeza se tem atum ou não, mas aí uma empresa vegana, muito serelepe, muito da Espertinho no final da semana passada aproveitou essa polêmica e todo esse hype para fazer uma campanha para que o Subway troque de vez o seu atum animal. Por um atum baseado em plantas, ou seja, uma imitação vegana do que seria o atum, e aí realmente não teria nenhum DNA de atum. A empresa se chama Good Catch e ela é especializada em produtos do mar em versão vegana, então peixe, crustáceos, esse tipo de coisa. E eles têm uma versão vegana de atum e eles usaram essa versão aí para distribuir sanduíches de atum vegano de graça na frente das lojas do subway de vários locais dos Estados Unidos e também da Inglaterra. E eles adesivaram os food trucks com um logo escrito escrito assim our way, né? Porque o Subway fala do seu jeito, your way. Então eles colocaram our way, então o nosso jeito é um atum vegano. Mas esse logo é muito parecido propositalmente, claro, com o logo do Subway. Então, a rede notificou extrajudicialmente a Good Cat por usar a imagem do Subway de forma irregular, fazendo com que possíveis clientes que veem aquele food truck na frente da loja do Subway pensem que é uma parceria, que é algo que o Subway apoia. Essa notificação foi uma carta escrita pelos advogados do Subway. Eles ainda não estão processando a empresa vegana, mas se por acaso a empresa vegana continuar fazendo isso, eles vão processar. De qualquer maneira toda essa polêmica serviu para o Subway dizer que o atum é de verdade, segundo eles, mas que eles estão sim pensando em aumentar as opções veganas do cardápio e eu acho que é um bom momento mesmo para eles lançarem aí um sanduíche de peixe só que em versão vegana. Aqui no Brasil, como vocês devem saber, já o Subway tem em todas as lojas um sanduíche que já é vegano. É só você pedir o sub -veg. Ele já tem carne vegana, molho vegano, pão vegano. É só o atendente seguir a receita original, porque mesmo quando você pede, às vezes eles falam assim: ah, mas você quer tal coisa. Você fala, não, eu quero a receita original do subveg, não quero nem escolher nada. Porque se você escolhe, corre o risco até de você tornar o sanduíche não vegano. Por exemplo, se você deixa de escolher o pão italiano branco, que é o único vegano hoje em dia no subway. Se você coloca lá um pão integral deles, por exemplo, vai ter mel na massa. Então é melhor você falar o subveg na receita original, aí não tem erro. Se você gostou do vídeo, por favor, curta e inscreva-se aqui também no canal para dar uma força aqui para a gente crescer mais. E em breve eu volto. Um grande abraço, tchau!